pessoal, curso de apreciação musical. Então a primeira pergunta, o que é um curso de apreciação musical? De um jeito bem simples, a gente tentar entender de um jeito um pouco mais objetivo alguns aspectos da música. Nesse primeiro encontro eu escolhi como tema falar sobre mesas de som de gravação e os anos 60. Vou mostrar para vocês algumas mesas de som, principalmente uma mesa de som que eu tenho bem antiga, que ainda usa fita cassete para gravar, e alguns truques que a gente pode fazer. Esses truques semelhantes foram feitos por algumas pessoas nos anos 60 que gravaram com essa tecnologia discos antológicos. Então a gente vai falar um pouco sobre isso e também falar sobre o contexto dos anos 60. É lógico que esse assunto não se esgota aqui, por isso depois eu vou indicar para vocês uma bibliografia legal, filmes para ver a respeito. Espero que vocês gostem, tá bom? Vamos lá! Essa daqui é uma mesa de 4 canais, uma mesa analógica ainda, uma mesa bem antiga. Eu comprei na década de 80, 90. E é uma mesa de som com gravação, com uma mesa de gravação, que possibilita a gente gravar em 4 canais. Primeiro canal, segundo canal, terceiro canal e quarto canal. A gente ouviu uma música que utiliza 3 canais até agora. Por que que ela é fundamental e importante para o músico, para shows, para gravações? Porque ela cria a possibilidade de eu poder gravar em cada um desses canais um instrumento independente do outro. E também eu posso gravar o mesmo, eu mesmo, gravar vários instrumentos em vários canais. Enquanto eu gravo a primeira via, ou gravo o primeiro canal, eu posso depois ouvir o que eu gravei e gravar em cima. Foi assim que muita gente fez muitos discos. E é comum hoje em dia a gente ver, assim, ouvir gravação de pessoas que gravam o disco sozinha. Gravam em casa com equipamento semelhante a esse. É lógico que esse é um equipamento antigo, com suas limitações. Hoje a gente tem equipamentos que são diferentes e a gente pode gravar em vários canais, em muitos canais. E todo o trabalho do músico seria esse, na gravação. A gente conseguir organizar esses canais, organizar essas vias, conseguir escutar e depois a gente equalizar tudo isso. A gente pode equalizar com os controles tradicionais de equalização, graves, médios e agudos, mas a gente também pode coordenar esses sons, um fica mais alto que o outro, um fica mais baixo que o outro, e até inclusive dividir esses sons no canal direito e esquerdo, porque é o que a gente tradicionalmente ouve. Então, essa mesa tem 4 canais, e desses 4 canais eu posso soltar, eu posso passar a gravação para 2 canais e posso controlar o instrumento que eu quero do lado direito ou do lado esquerdo. Essa história da gravação é uma história muito comprida, muito complexa e muito interessante. Esse daqui já é um gravador digital. Ele usa um cartão de memória, não é a fita cassete, nem a fita de rolo. Tem 8 canais independentes. Então aqui eu posso gravar 8 instrumentos independentes. As possibilidades são maiores. Ele é portátil. Ele é bem pequeno. Funciona a pilha também. Então essa tecnologia ela vai avançando, ela vai mudando. Mas a ideia é a mesma. A gente conseguir gravar em vários canais, ou seja, em várias vias, instrumentos, coisas que a gente quer gravar, mixar, organizar isso dentro do espaço, do espectro da música, e mandar para outros equipamentos, aqui no caso 2 caixas acústicas, do lado direito e do lado esquerdo. Esses 8 canais que estão aqui numerados, vocês estão vendo que na frente tem 2 cabinhos. Eu mando tudo que eu gravei daqui para o lado direito e lado esquerdo. Esse daqui é um gravador multipistas dentro do próprio computador. Essas barrinhas são os canais e as possibilidades aí aumentam muito.
A gente pode gravar dentro do computador, a gente pode gravar com o auxílio de outra mesa, então a confusão fica cada vez maior. Eu posso gravar numa daquelas mesas que eu mostrei e jogar a gravação dentro de uma outra mesa. E aí é isso que os músicos adoram fazer. As pessoas que gostam de gravação, elas ficam aí perdidas dentro desse universo. Esse é um dos programas, existem programas fantásticos. E aí vai muito da pessoa estudar, da pessoa se interessar, da pessoa aprender e da pessoa mexer mesmo, fuçar, né, como a gente diz. Então, essas possibilidades são infinitas. Bom, agora foi uma banda tocando. A bateria está gravada em dois canais, neste e neste, a guitarra e o baixo. O baixo eu deixei bem mutado porque essas caixas que eu tenho elas realçam muito grave, isso estoura um pouco aqui na filmagem. Mas é interessante, eu mexi um pouco nos botões para vocês perceberem a diferença e as possibilidades que a gente tem. Eu mexi ali nos agudos, nos graves. Pus a bateria para um lado e para o outro, e isso vai criando possibilidades muito interessantes para quem está gravando. Mas também o risco dos excessos, da gente não perceber, da gente colocar muito ao nosso gosto. E aí vai o trabalho do produtor também. É sempre fundamental numa gravação ter alguém de fora para ouvir e para perceber coisas que às vezes a gente não percebe. As dificuldades da gravação, por exemplo, eu sempre falo isso para os alunos porque é verdade, é como se fosse uma foto de família. A gente repara, se tiver um monte de criança numa foto, a gente vai reparar só na nossa criança, no nosso filho. A mesma coisa com gravação. Às vezes a gente ouve muito aquilo que a gente gravou e a gente tem a tendência ou a colocar muito alto ou a colocar muito baixo, mas a gente não percebe o todo. Então o produtor é a pessoa de fora que consegue ouvir isso e consertar. Aí aquelas histórias de mensagens escondidas nos discos, ao contrário. Então, isso vem desse jeito de gravar. Gravar ao contrário. É lógico que isso dá um certo trabalho, porque quando eu vou gravar ao contrário nessa tecnologia, eu tenho que ouvir a música inteira ao contrário, gravar uma guitarra do lado certo, depois inverter a fita. E aí toda a música fica do lado certo e a guitarra que eu gravei fica do lado ao contrário. Eu vou fazer isso daqui para vocês verem como é que funciona. Essa guitarra que vocês estão ouvindo é exatamente aquela guitarra que vocês ouviram anteriormente ao contrário. Eu virei toda a fita, tudo que eu tinha gravado antes ficou ao contrário. Gravei uma fita do lado certo. Quando eu inverti a fita de novo, a mágica aconteceu. Hoje em dia a gente consegue fazer esse efeito com pedais, mas essas possibilidades da mesa, elas vêm muito
de uma ideia diferente de gravação. No início, as pessoas pensavam que uma mesa de gravação, uma gravação, funcionava, ia funcionar para registrar o que estava acontecendo. Depois elas começam a perceber que a mesa tem possibilidades que a gente não consegue fazer no mundo normal, sem esses recursos. Eu não consigo fazer um instrumento tocar ao contrário, mas com essa tecnologia eu consigo. Algumas leituras desse livro fantástico que depois eu vou indicar para vocês. O estúdio da Columbia, em Los Angeles, tinha um gravador de 8 canais desde o início, mas não usavam porque os engenheiros tinham medo. Eles tinham grudado nele um aviso: não usem. Eles não queriam mexer com aquilo. Estavam à vontade em seu mundo de 4 canais. Então, essa passagem dos 4 canais para os 8 canais não foi tão confortável para os engenheiros, para os próprios engenheiros da Columbia. Outra coisa interessante sobre a postura dos músicos nessa época: a gente fica limitado ao gravador de 4 canais. O equipamento americano é muito mais avançado. E ouvi dizer que lá eles chegaram ao estágio de lançar compactos em estéreo. Mas para os britânicos isso ainda vai demorar uns anos. Os engenheiros de som americanos são muito mais modernos que os britânicos. 90% dos engenheiros e diretores dos estúdios britânicos encaram seu trabalho como um emprego qualquer. Eles não têm uma noção musical do que os artistas buscam. Isso demonstra que, escrito por um músico na Inglaterra nos anos 60, isso demonstra a preocupação que eles tinham com o som, com a tecnologia, com o que eles podem, as possibilidades que eles têm ou não nas mãos. Isso é bem interessante. E essas experiências com mesa de som, com processo de gravação, ficou muito mais forte dentro da música popular na década de 1960. E aí as velhas questões aparecem, são essas aqui. O que que é música popular? O que é música erudita? O que é música voltada para o mercado? O que é música experimental? Essas questões também fazem parte do curso de apreciação musical. E essa confusão, que eu posso dizer, é que ficou muito mais confusa pro bem da música nos anos 60. Era muito difícil, e foi muito difícil, cada vez mais difícil, entender essas separações. Isso acontece principalmente no trabalho dessas pessoas. Quando eu falei dos anos 60, é porque isso tudo tem a ver com uma ideia de história. Quando a gente vai estudar um período, vai estudar um assunto, a gente precisa sempre delimitar o que a gente vai estudar. É lógico que tudo parte de uma escolha, que pode ser uma escolha do professor, uma escolha individual, ou por algum motivo a escolha desse período. E a gente tem que lembrar também que tudo que acontece em história tem relação com o contexto. Então é importante a gente saber que eu delimitei os anos 60, podia ser qualquer outra fase, porque eu acho importante, é uma escolha para o assunto que eu vou tratar, e existe dentro disso tudo, dessas experiências sonoras, um contexto interessante. E falando em contexto dos anos 60, eu sempre gosto de mostrar esse livro que foi editado na década de 70, e fala sobre a década de 60. Olha o título: Os Anos 60, a década que mudou tudo. Na capa, bem interessante, o Pelé, o Kennedy, Brigitte Bardot, os Beatles, aqui do outro lado, Martin Luther King, questões na África, as guerras, muita coisa interessante. Mas o que eu acho interessante dessa capa é a Lua aqui em cima. A gente não esquecer que a humanidade chegou na Lua em 1969. Se chegou ou não chegou, eu acredito que sim. O que é interessante é que essa geração despertou fascínio, tinha um fascínio pela Lua, por Marte, pelos marcianos, por tecnologia, por botões até. Então, era muito comum nessa geração, e eu faço parte dessa geração, nasci em 66, a gente imaginar que a gente ia para outros lugares, como eram os marcianos, como era a vida em outros planetas. Isso era bem comum, e isso aí eu acho que a gente associa um pouco à tecnologia, à curiosidade, por botões. E esse era um gigantesco sintetizador dos anos 70, uma máquina bem complexa,
coisa para engenheiro, para pessoa que gostava bastante de botão, como a gente pode ver. Outra coisa muito interessante, meditações, filosofias orientais, outras formas de ver e pensar o mundo. Após o nascimento de seu filho, Train, como era conhecido, tirou uma folga da turnê e passou 5 dias em seu quarto meditando. Lá compôs a Love Supreme, uma suíte dividida em 4 movimentos que simbolizam o caminho para alcançar a iluminação espiritual. Reconhecer o desejo de iluminação, decidir alcançá-la, lutar por isso e alcançá-la de fato. E falando sobre essa postura das pessoas dos anos 60, eu acho muito legal uma coisa que eu vou ler. O próximo passo parece ser algo como a música eletrônica, porque é um campo completamente novo e há muitos bons sons ali para se ouvir. Paul McCartney. E um desafio que eu sempre faço, falando dos anos 60, é ouvir a música Revolution 9, do disco, do álbum branco dos Beatles. Eu sempre ponho na aula e pergunto para as pessoas, quem fez essa música? Se a pessoa não conhece, ela nunca vai falar que foram os Beatles. Então, existem coisas surpreendentes na discografia até dessas pessoas famosas. A gente sempre ouve as mesmas músicas, a gente tem essa tendência. E nessa época, não é o caso do Sgt. Pepper, a gente tinha uma ideia assim, do lado B. Geralmente do lado B do disco é que as pessoas experimentavam. Então, às vezes, nesses discos, se vocês tiverem acesso aos discos, ou então ouve da faixa 7 em diante, vai, vira o disco. Aí vocês vão ouvir coisas surpreendentes no trabalho de artistas que vocês até então nem imaginavam que faziam isso. Então é legal a gente também, estar falando disso, as influências. É lógico que tem muita gente trabalhando com isso, com música eletroacústica, com eletrônica, com aparelhos, aparelhagens, em outros ambientes e anterior a isso, aos anos 60. Várias pessoas. E agora o interessante é que algumas dos anos 60 chegam a essas pesquisas, a esses experimentalismos, essas coisas, por vários outros caminhos. No caso do Hendrix é intrigante para mim, porque se vocês ouvirem, por exemplo, o disco Electric Ladyland, vocês vão ver a primeira faixa, para mim já é uma experiência de quase 2 minutos, musical, de colagens. Então, eu não sei qual foi o caminho dele, eu não sei se ele leu, se ele estudou, provavelmente não. Foi a vontade de experimentar. Então, isso assim, está em vários ambientes, e é bacana a gente descobrir. Eu escolhi o ambiente pop da música popular, que a gente chama de popular, na Inglaterra, mas vocês podem achar essas experiências e essas possibilidades sonoras em várias outras vertentes. Bom, e para mim o que é interessante é que a gente vendo tudo isso, esse universo das mesas, de como alguns artistas trabalhavam com isso, a gente fica mais à vontade para experimentar, para tentar, para acertar, para errar, mas para mexer, para brincar com a música, com o material sonoro. Essa é uma proposta que vocês podem fazer se vocês são músicos com os instrumentos, com os equipamentos, mas existem vários jeitos de fazer hoje em dia essas coisas, né? Assim, com programas de computador, a vontade de mexer, de buscar algum som que vocês não perceberam que existia ali. E a gente pode chegar a isso de várias maneiras, de vários caminhos, lendo, pesquisando, brincando, tocando, fuçando, como a gente fala, né? Essa é a ideia. Tem muita coisa que a gente descobre e depois a gente vai falar, mas poxa, eu tô plagiando ideias que eu nem tive ainda, sabe? Essa história. A gente vai chegar a conclusões que já chegaram, mas isso também não é tão importante. O importante é o processo, é a vontade da gente fazer alguma coisa musical, e eu acho que os anos 60 têm muito disso, trazem muito disso. Como eu falei,
Talvez eu idealize muito, muitas pessoas idealizam esse período, mas eu acho proveitoso, porque eu gosto disso. Eles inspiraram, pelo menos na minha formação musical, a vontade de tentar. Eu liguei aqui, se eu ligar ali, o que que vai dar? O que que vai dar? Se mexer nesse botão, se eu falar com o Marciano, o que que será que ele vai falar para mim? Que música que eu vou fazer? Pois é. Obrigado por terem assistido esse nosso primeiro encontro, outros virão. Eu queria agradecer ao pessoal da comunicação e da produção da EMESP e a equipe do Eriba pelo trabalho que fizeram, pelo suporte que tem nos dado. Está todo mundo aprendendo a dar aula assim. Então é lógico que esse suporte, esse apoio, essas orientações são fundamentais. Queria agradecer ao Paulo Braga pela força de sempre, pela vontade de fazer as coisas acontecerem. Então, a gente pediu para os alunos e alunas mandarem desenhos que tem a ver com o tema, e agora vocês vão ver esses desenhos. A gente espera que essa participação seja cada vez mais efetiva dos alunos e alunas. E queria mandar um abraço especial para a Denise da Secretaria, para o Anderson da Biblioteca e para os nossos alunos, a Raquel e Horácio, que gostam de Beatles que nem eu, tá bom? Então, até a próxima. Um abraço, pessoal.